Olá, Juninho, sugador de mel aqui, quem fala é a Missy, esse é mais um vídeo do canal Musakawa. A gente vai só gravar rapidinho pra vocês uma informação que acabou de sair lá no fórum do Amor Doce sobre a próxima atualização, né? Vamos dizer. Aqui, Amor Doce, o que vem a seguir? Faz 57 minutos. Olá, olá, o Amor Doce Love Life. Amor, vida, amor, amor de vida, vida, amor, meu Deus, olha que nome, Love Life. Abrirá as suas portas em breve. Nesta postagem vocês encontrarão algumas informações inéditas sobre o futuro da sua Dossette na versão do jogo. Enquanto isso, aqui está uma amostra do que vocês esperam. Você acabou de concluir o seu último ano universitário e um futuro brilhante espera por você. Com seu diploma em mãos, você parte rumo ao desconhecido para conquistar o seu destino. A sua busca de emprego foi breve e lhe levou a uma profissão já conhecida, misturada com uma paixão que você aprecia. Além disso, o seu relacionamento romântico não poderia ter sido melhor. Durante 3 anos, 3 porras de longos anos já se passaram na vida dela. E você floresceu tanto na sua profissão quanto no seu relacionamento, mas o trabalho não é tão fácil e o amor tem a sua parcela de desafios. Cara, tipo assim, o Amor Doce já tinha que ter acabado, mano. Sabe, não tem, a gente sempre fica com as mesmas coisas, sempre com o mesmo paquera, tipo, só falta ter casamento nesse Love Life aí, aí vai acabar pra sempre, né? É o jeito. Ou eles fazem um jogo da filha da Dossette, né? Na escola. De novo, com aventuras novas. Quem sabe? Tá aqui a aparência dela nova, tipo, mini aparência dela. Seguir um novo visual. Eles fizeram isso tão rápido, porque o Universidade Life tava tão bom, mas tão popular, tão perfeito, que acabou no episódio 20 rapidinho, né? Lixo daquele jeito. Meu Deus, coisa ruim. Eu tava acompanhando, gente. Eu podia não tá gravando, mas eu tava acompanhando. E, sinceramente, dá bem que eu não gastei um centavo naquela merda. Porque tava uma merda. Mas vamos ver esse Love Life, ver se tá a mesma merda. Espero poder acompanhar, né? Mas eu não tenho tanto dinheiro, mano. Não tenho dinheiro. Mas enfim, é essas informações aqui. Então em breve, então mês que vem já, eu acho que já sai o novo capítulo do Love Life. Bem, é isso, gente. Só queria te dar a informação que acabou de sair. E a... Não vai ter Lissandre. Não vai ter Kitty, não vai ter Armin, tá? Que eu vi uma postagem de uma menina que disse que a Shino queria trazer eles de volta, mas o projeto foi rejeitado. Eles rejeitam muita coisa, bando de otário. Eles poderiam colocar eles pra entrar, pra ter aquele clima da gente escolher entre um ou entre outro, mas podia ficar só com um. Ai, seria tão bom, mas enfim. Tiraram o meu Lissandre de mim e vão pra puta que pariu. Obrigado por assistir esse vídeo. Se inscreva no canal, se é novo aqui. Obrigado por tudo e tchau.